Bom, então. Só conferir aqui, né? Bom, então, vamos ver aqui. Mas ali é outro mundo já. Ali já é outro mundo. Mas tem que ir lá primeiro, né? Vou logo pra espada. Vou por aqui por cima, né? Que é o caminho. Tá aqui esses manos, né? Eita, caramba! Vai sendo as moedinhas, né? Escondidas aqui. Ah, tá. Aqui não tem... Aqui tem caminho não, né? Peraí, eu acho que tem. Mas é pela floresta. Mas tem que ir pra cidade mesmo, então não tem jeito não. Tem que ir pra cidade, então... Não dá. Ah, tô meio dando à toa. Aê. Eu já peguei a luva, né? Peguei. Errou, hein? Errou, hein, mano? Eu posso levantar aqui agora, então. É mesmo. Eu posso fazer aquele bug... Bug não. Aquele lance lá. Deixa eu só pegar aqui então pra mim ir lá. Tô com a primeira luva, né? Então. Só a primeira, né? Salvar aqui pra poder fazer o processo. Vixe, já deu ruim já. Já deu ruim. Tem que fazer por aqui. Tirar aqui. É, já deu ruim já. É 15 segundos só pra poder passar. Deixa eu voltar. Vamos lá. Ué? Ah, tá, mano. Será que o ganho... Ah, eu acho que eu não pensei não. Não passei não. 20 segundos. É, vai. Foi quase, né? Vamos lá, vai. Foi quase, né? Foi quase, então. Eu posso cortar caminho por aqui? Ah, até eu posso cortar caminho por aqui. Eu nem vi, mano. Eu nem vi isso aqui. Vamos lá. De novo, mais uma vez. Ah, não. Por aqui não dá, não. É, por aqui não. Ele saiu lá apenas leu. Lembrei. Então deixa eu voltar de novo. Já fiz besteira já. Mais uma vez. Vamos correr aqui. Bora, Link. Bora, Link. Seis, mano. Faltou um segundo só. Um segundinho só. Foi quase. Foi quase. Dá pra fazer. Opa! Consegui! Beleza, agora vamos lá pra cidade então. Mas eu consegui o coraçãozinho.
Vou lá pra cidade primeiro, né? Vamos ir pra caverna. Por aqui? Lá por cima. Deixa eu vir aqui primeiro, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Ah, tá. Você vende as coisinhas lá. Vai vender não, mano? Só vai aqui primeiro. Sem dinheiro? Não, eu tô com dinheiro. Por que que não vende? Ah, tá. Deixa eu salvar logo. Voltar. Voltar. 12 é 20? Uma? Mano. A mesma quantia. Ah, agora sim. Então, vamos lá pra cidade. Na vila, né? Na verdade. Sim, e aqui? Nem lembro mais o que tem aqui. Ah, tá o livrinho lá. Então, seguir adiante pra cidade. Deixa eu só vir aqui. Que é depois, né? Que é depois. Pra cá agora. Pra ir vender as bombas. Deixa eu ver aqui. Já tenho, né? Quantas bombas será que eu posso carregar agora? Não lembro mais. Deixa eu salvar. Pra ter 10 bombinhas. Ah, mano. É o jeito, né? É o jeito. Sim, eu encontrei ele, tá? Deixa eu só ver aqui uma coisa. Se não me engano, aqui entra. Tem aquela caverna lá, né? Ah, aqui não tem como entrar, não. Sério? Eu não conheci esse nome desse jogo aí, não. Android não, jogando pelo computador. Tô usando joystick e tudo. Deixa eu só ver aqui onde é que vai. Ah, tá, caminho pra cá. Obrigado. Ah, mano, eu vou só salvar aqui pra não saber, né? Você vai encontrar uma Mushroom Lover Magic Chop. Mushroom é um cogumelo. Ah, mano. O cara designou uma missão pra mim, mas ao mesmo tempo ele... Será que ele quebra assim? Quebra! E é uma bombinha. Eita, mano. Não. Sai. Tá, vamos correr pra cá então pra poder ir lá pra florestinha. Não é aqui. Pra lá mesmo. Pera aí, onde é que eu tô? É lá mesmo. Ah, não. Tem que passar pela cidade e lá pro outro lado. Vacilei. Pera aí. Só ver aqui uma coisa. Master Sword. Tá.
floresta. Seek Elder. Tá bom, cara. Tá, aquele local lá, né? Então tá. Então vamos lá. Passar aqui pelos caras. Morreu. Vem. Morreu também. E aqui estamos nós. Salvar, né? Ixi, começou. Lá vem. Vem, Orbo. É o quê, mano? O bicho me roubou. Eita, mano, tem que correr. E agora? O que que eu faço com isso? Eita, não posso pegar ela. Não, pera aí. Caramba! Eu pego a espada, mas não sei o que fazer com ela. Deixa eu vir por outro caminho aqui. Ei, criança. Esse aqui é uma passagem secreta para ladrões. Não tem permissão. Ex-membros. Então tá. Cheiro de ladrãozinho por aqui, né? Só palhaço. Cadê? Esse é a Master Sword? Não. Nenhuma delas, é tudo falsa. Espada é tudo falsa. Vamos por aqui. Medo? Too bad. É, pois é. E aí, mano, tem o que aqui? Ah, mano, vamos lá. Vamos saber, né? O que tem aqui? Caramba! Peguei 3 vezes mais do que eu precisava. Pro outro lado. Eu tenho um cogumelo aqui, né? Mushroom. You can give it para alguém que queira ele. Bom. O cogumelo, não lembra pra que serve o cogumelo? Não lembro mais. Tem que entregar alguém. Mas eu esqueci quem. Vamos seguir adiante. Ah, urubu. Outra espada falsa. E aqui tem o quê? É aqui. Peguei. Mas e aí? Não é agora não.
Achei. Do outro lado. Beleza. Palhaço. Espera aí. Tem que ir lá pro topo da pirâmide mesmo. Lá pra pirâmide pra poder encontrar o próximo colar. Tá bom, então. Pera aí. Encheu life, né? É, achei a espada, mas agora não é pra fazer nada lá, não. Felizmente não tem nada pra fazer lá, não. Então vou logo pra terceira relíquia. Que tá lá em cima da da pirâmide. Pra chegar lá vai ser trabalho. Vai dar um trabalho, mas eu vou tentar. Mas é isso, faz parte. Vai então, correr pra lá. Opa! Cadê? No caminho. Se eu vim aqui. É, perdão, se primeiro tem que pegar ele mesmo, então tem que não. Eita, caramba! Escondido. É que eu vou subir ali agora, mano. Subir ali agora. Tem aqui também. Chefe? Fazer alguma coisa antes. Eita. Eu tô ali embaixo, né? Ainda não é o caminho, não. Esse cogumelo eu vou ter que levar pra algum lugar. Esse cogumelo que eu tô usando aquilo aqui agora. Esse cogumelo é pra algum local. Será que é ali em cima? Vamos lá pra cima, então. Saber, né? Cadê?
É, vamos seguir adiante ainda, mas depois vamos desviar o caminho, né? Aqui pra cima. Que bicho chato, mano. Vem cá, palhaço. Isso. Cadê aquela casa daquele cara? E aí, mano? Tá. Jax. Deixa eu ver se isso aqui serve. Não serve. Então não sei pra onde ir. Tem que pesquisar o jeito. Mas deixa eu ver aqui, né, então. Arrumou uma bomba. Uma fada? Sem saída. Essa parte aqui eu não tô lembrado mais não. Só pra onde tem que ir. Eu tô no... Meio que eu dei uma esquecida. Mas eu lembro que tem que ir lá, tem que chegar lá em cima pra poder pegar o terceiro colar. Só saber o caminho de chegar lá. Deixa eu ver se esses caras vão. Ainda não. Tô com os itens aqui no momento. Peguei a primeira luvinha, as botas. E os itens aqui ainda. Então peguei pouca coisa. Tem que pegar também a espada, mas a espada eu não tenho aí. A espada ainda não tenho ainda não. E pra pegar a espada não é possível pegar agora. Deixa eu só ver aqui uma coisa. Ela aqui é pra seguir pra espada mesmo, mas a espada eu não vou poder pegar ela não. Deixa eu só ver aqui uma coisa. É, não vou ter a espada. Não vou ter como pegar a espada ainda não. Isso aqui é depois. Tem que vir depois aqui então. Pera aí. Tá. Vou tentar entrar nessa caverninha aqui. Ah, mas tá fechada pelo. Tem que ter a segunda luva. Eu peguei o verde já. Ó, peguei o verdinho e peguei o azul ali, ó. Tá vendo? Peguei o verdinho e peguei o azul. Deixa eu ver aqui. Aqui pra pegar a espada tem que ter os três. Tem que ter os três, né? Então já é outra parada. Deixa eu verificar aqui. Pera aí, acho que eu sei pra onde eu vou agora. Acho que eu sei pra onde eu vou agora. Porque tem que pegar também o de nadar. Tem que pegar a habilidade de nadar. Sério? Na espada? Não, pera aí, então. Ah, mano. Nem lembrava disso. Coisa. Cabeça. É porque tem as cinzas também, né? Eita, mano. Aqui vai ter treta. Vai ter treta aqui. Deixa eu só
Se não me engano, também tem a habilidade de nadar, né? Só que não é agora, não. Calma aí. E aí, véi? Você não sabe quem você não sabe. Eu não sei quem você é. Mas se você estiver atrás de alguma coisa na montanha, precisa pegar isso com você. Perdi mais. Ah. Ele perdeu alguma coisa, ele quer que eu encontre pra ele. Vixe, velho, eu tenho que acompanhar. Então vamos lá. Só tomar cuidado aqui, porque. É, olhe para os seus passos, cuidado com o chão, eu sei, velho. Poder. Uhum. Tá. Eu saquei, viu? Se preocupe não, tá em boas mãos. Vou até salvar aqui agora porque tô com medo de tomar um dano aqui e morrer. Poder. Tá. Eu sei, velho. Tá me ensinando a jogar, sério, velho. Tá me ensinando a fazer a treta. A casa dele é aquela casa lá em cima, né? Que tem aqueles caras das árvores. Eita, mano. Então tá, deixa eu só levar ele pra lá então. É, se for isso, vai ser fácil. Já tá aqui no. Praticamente já tá feito já o serviço. Não. Pra cá. Não é por aqui não, hein? Na montanha. Eita, mano. Pior que eu tô sem mapa aqui dentro. Então tá. Vamos seguir aqui o. Se eu correr, eu acho que não vai me acompanhar não, mas deixa eu tentar. Vai! Eita, mano! Quase que eu perca aqui a vida. Ah, morcego. Beleza. Tô tendo que correr da carreirinha aqui pra poder escapar dos manos. Aqui do outro lado? É. Então, beleza. Salvar aqui. Pronto. Porque se eu tiver. Tá, velho, eu já sei. Beleza, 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 beleza. Tá bom, mano. Ah, mano. Não quero pegar raiva não, viu, morcegos? Ah, legal. Cadê o coração agora? Já peguei mesmo, né? Ele falou para a direita. Tá, velho. Tá. Pera aí que eu vou seguir primeiro para a esquerda. Para ver que não tem. Para ver que eu ia morrer, isso sim. Beleza, saímos. Só que tem, né? Como sempre. Eita, caramba! Esqueci disso. Ei! Ah, mano. Magical, transporte. Ah, tá. Tem que usar lá em cima pra poder ir pro outro mundo, né? Beleza, velho, entendi, mas só que. Pera aí, mano. Pera aí. Que eu não saquei que. Então tá. Vou seguir adiante aqui. É, porque senão eu vou ter uma morte súbita aqui daqui a pouco. Obrigado.
Não lembro o que tem aqui. Deixa eu só conferir, tá? Onde é que eu tô? Tá. Tem que ir lá pro portal, né? Pra poder... Eita. Lá pro portal. Cadê? Se não me engano... Não, não é aqui não. Peguei o caminho errado. Aqui é só com aquele martelo lá, né? Aquele martelinho. Ah, tá, é aqui, mano. Eu tô... Não, ainda não. Calma, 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 calma. Eu vou morrer tentando. Pelo visto, eu vou morrer tentando. Pera aí, que eu vou... Eu devia ter salvado ali, mas eu não salvei ali de otário mesmo. Pera aí. Devia ter salvo lá. Não salvei antes. Mas eu não vou pra aquela caverninha lá, não. Eu vou direto pra... Vou voltar por aqui mesmo. Pera aí. Salvei. Agora pra não ter risco de estar morrendo. Eu tava aqui? Tava. Lá pra pirâmide, né? Cadê? Isso aqui é o quê? Caverna, nananá, caralho, village. Isso aqui é uma outra caverna, lá pra outro... Ah, tá. Já passei aqui. Legal. Vou ficar só mais 2 horas aqui. Por aí. Ah, outra caverninha ou o local do portal? Pra cá é outro local, né? Não, então não vou pra cá ainda não. Que é depois. Aqui estamos nós, o portal. Vou virar coelhinho. Eu lembro disso. Eu joguei isso aqui no Super Nintendo, isso que é um 2014 por aí. Linda. Você tá maravilhosa, viu, de coelhinha fêmea. Pena que você não tem poderes aqui ainda. Tá, tem que voltar pro outro mundo, né? Em algum local aqui. É mesmo, rapaz. Ah, tá. Eu fiz besteira aqui, peraí. Tem que ir lá pra cima pra poder voltar pro outro mundo. E aí poder entrar na caverna. Na fase do dungeon, né? O dungeon lá do cara. Do terceiro cara. Deixa eu só ver aqui. Não, aqui ainda não.
Pera aí. Tem que descer aqui, né? Deixa eu só salvar primeiro. Só pra me conferir mesmo. Eu só salvo primeiro e depois confiro. Não. Singular direita. Pera aí. Tem que ir lá pra cima, né? Então. Tá, já saquei. Pera aí, deixa eu voltar lá pro outro mundo. Já saquei, pronto, tem que ir. É, eu sei lá pra cima, só que eu me perdi aqui um pouquinho. Deixa eu usar ele aqui então. Sério que eu pulei? Ah, mano, pera aí. Peraí que eu pulei sem querer. Vou ficar pra cá então. Beleza, agora sim pula. Fica tranquilo aí, tá? Fica frio. Deixa eu só conferir aqui. Não vou nem explorar, não. Vou ir direto pro dungeon. O dungeonzinho é legalzinho. Montanha. Esse aqui eu lembro como é que é. Bem complicadinho. Isso aqui tem que usar a espada. Ô, mano, eu peguei o bicho sem querer. Isso aqui eu lembro. Tem que usar aquele... É de GBA. GBA aqui... Tô jogando a versão de GBA. Eu acho mais legal do que a versão do Super Nintendo, porque a versão do Super Nintendo, ela... A dublagem, não tem dublagem. Entendeu? Por isso eu jogando essa versão. Calma. Vou pegar primeiro o mapa. Tem. Só que o Super Nintendo, ele é mais fraca a versão. Ele é um pouco mais fraca. Ah, mano. Sem querer, eu tomei um dano aqui. É não, mano. É Super Nintendo também, só que o Super Nintendo não é só esse jogo. É, quer dizer, essa versão aqui tem dois jogos e a Super Nintendo é só ele. Somente ele. Aqui é só com a chave, né? Então, beleza, tem que pegar a chave primeiro. Vou subir aqui. Pera aí, mano. Deixa eu explorar primeiro aqui. Mais bases. Então tá. O mapa é bem básico, então. O mapa é bem básico. Deixa eu só explorar aqui primeiro, então. Vem. Não é... Então vem. Vem pra cá. Será que eu atinjo isso aqui? Sério? Então eu vou descer aqui. Deixa eu salvar, né? Thank you.
Tá. É, sacou mesmo. Vem cá, mano. Beleza, o que eu vou fazer agora? Vou salvar aqui primeiro, né? Pra não tomar dano. Eu jogo lá o bando. Jogo lá o senhor aqui. Pega a chave e aí já sai. Bem assim. Tô no PC. Tô no PC. Salvar aqui primeiro, né? Eita! Vou salvar. Ixi, aquele lance lá. Eu sabia, por isso que eu salvei. Vou fazer o seguinte. Link, vira pra cima. Não dá. Eita, caramba. Tô conseguindo. Ele tava virado no ninja aqui. Ah, mano, quando o cara é master, é assim. O problema é que não tem corações. Eu vou enfrentar. Então tá, né? É. Também poderia ter cogitado isso. Vem cá, lagarto. Ah, mano, sério? Eu vou morrer. Pera, lagarto. Tu vai pra cá. Tô vendo que eu vou morrer, mas tudo bem. O caminho já tá feito. Tá um puzzle, né? Beleza. Eu vou morrer logo intencionalmente para não voltar pro começo da fase. Tô com a chave mestre já. Agora sim, pro outro lado. Eita, mano, e agora? Como é que ele tava? Esqueci como é que tava. Ele tava lá vermelho ou tava azul? Esqueci. Ainda mais cair. Ô, merda. Não, ele tava assim. Não, tava vermelho. Já fiz merda já logo do começo. Então tá, vem. Então vem. Vem tu também. Bora.
zero corações. Vixe, já tô vendo aqui a... Eu sabia. Tem que bater ali mesmo. Ah, mano, tem jeito não. Ah, não, só vim pra cá. Cara, eu vou fazer o seguinte. Eu vou salvar primeiro e vou tentar enfrentar o boss. Por isso o quê? A dublagem? Eu prefiro com a dublagem mesmo, a versão de GBA. A versão de Super Nintendo não tem dublagem nem nada. Eu acho meio chatinha, é muito... O personagem é tudo caladão. Pelo menos aqui tem o... Sério? Não, sai daqui, mano, sai daqui, mano. Tá, deixa eu voltar então. Tem jeito não, né, vocês? Vem cá tu. Vem. Vem, mano, tá atrasado. Ah, é mesmo, né? Tá azul, então. Pera aí. Só mais uma vez, né? Porque eu não quero nem passar vergonha, sabe? Pena que tu é imune. Uma pena, senão eu pegava tua... Então tá, vem cá. Vem. Beleza, deixa eu salvar primeiro, né? Porque. Tô quase perfeito aqui, quase. Lagartinha. E pra cá. Tá bloqueada. Então eu vou explorar aqui. Salvar logo. Pera aí. Pegou aí. Vem. Ah, palhaço. Me zoou mesmo, hein? Pera aí. Não aceito isso, não. Pronto, agora sim. Pera aí, deixa eu só salvar aqui também, né? Beleza. Assim, eu tô gravando agora, mas era pra me gravar um pouco mais tarde, sabe? Mas eu vou gravar Pokémon mais tarde. Aí eu vou deixar isso aqui pra agora. Ai, como sempre, né? Não tem nenhum coração, pior é isso. Vale a pena? Pra mim, não. O caminho é ali, lá em cima, né? Deixa eu só testar aqui. Acho que eu tô entendendo agora. Pronto, tem que ir. Deixa eu testar primeiro. Eu não vou nem salvar. Eu vou testar. Tá, se bater aqui ele vai, né? Calma aí. Que é o boss, né? Mas não vou pegar arma. Acabou que eu não vou pegar arma. Vou atrair eles pra cá.
Quase, hein? Derrubei um. Já vai, o resto vai cair rapidinho aqui. Foi quase. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá. Ai, ai. Como é bom enganar esses caras. Aqui tem uma bombinha pra jogar, não tem? Eu acho que tem. Não? Porque ele tava aqui, tinha. Então tá. É, mano, mas aí é que tá o lance. Eu vou ter que, pra mim poder pegar esses baús aqui, eu tenho que trocar o... Pior que não tem aqui o bicho pra trocar o... Pros vermelhos, pros azuis. Vou voltar. Deixa eu conferir aqui. É, de toda forma não tem como, não tem como fazer isso não. Descer aqui só pra mim saber o... Não, eu vou fazer, vou seguir assim mesmo. O bom é que nem tem mais o... Só você, né, que tem. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Não vou nem encarar esse cara aqui, não. Tá, eu vou ativar aqui. Ai, errei. Meio que eu salvei aqui, mas eu já salvei meio sabendo que pode dar treta, né? Então eu vou salvar no 2. Vem cá, tu. Sério? Tá ficar batendo eternamente aí? Ai, ai. Pronto, mano. Resolvido. Resolvido, resolvido. É isso, então. Deixa eu só me preparar aqui psicologicamente. Que eu lembro o que, é que vai rolar aqui. Ah, tá, mano. Essa bichota aqui. O que, que eu uso contra ela mesmo? Aqui flash. Deixa eu só rodear ela aqui primeiro, né? Pra saber. Eu vou encarar ele primeiro pra depois eu saber o que fazer.
Não. Pera aí, mano. Como é que eu derroto você, então? Impressão minha... Não, pera aí. Aqui tá o boss. E aquele baú gigante lá? Peraí. É pra usar espelho aqui, né? Vamos testar. Não. Tem esse lance aqui também. Deixa eu fazer o seguinte. Já sei o que eu vou fazer. Eu vou vir pra cá. Pera aí. Salvar primeiro, né? Vou vir pra cá. Ativo o tool. Desce. Não resolve ainda não. Eu tenho que descer aqui então. Tem que descer aqui. Tem que cair nesse local aqui. Já entendi. Então tá, deixa eu só... Já saquei aqui o lance. Vou cair aqui no meio. Só pra saber. Não. Não é não. Vou cair aqui então. Ah, mano. Por que que eu não lembrei desse negócio primeiro? Mumper. Isso aqui é quando ele for pro outro mundo, ele não vira coelão. Se não me engano, né? Tá, mas... Eu tenho que enfrentar o cara assim mesmo. Né? Bem por aí mesmo. Mas o boss lá... Tô com minha dúvida ainda se eu vou enfrentar... Como é que eu enfrento ele agora? Será que é com a outra espada? Será que é com a segunda, a espada sagrada lá? Porque eu não peguei a espada ainda, mas... Fiquei na dúvida agora. Eu vou lá... Tentar. Porque se não me engano, eu tentei a segunda espada pra enfrentar ele. Mano, tirou um fino agora. Vamos ver lá. Uhum, entendi já. Na caldinha dele, na cauda, né? Tem que atingir a cauda dele. Saquei. Salvei. Agora vamos partir pro combate. Caramba, ele é muito rápido. Ah.
Foi quase, né, mano? Foi quase, né, mano? Não, deixa eu voltar, deixa eu voltar, deixa eu voltar. Gostei, gostei. É, eu saquei que a espada só pega com 3 medalhões. Vou pegar o terceiro agora. Tô com os dois já. Esses dois aqui, ó. Verde e azul. Falta só o vermelho. Vamos lá, então, enfrentar esse pilantra aqui, que eu até me esqueci agora eu até lembrei agora o macete, mas... Pera aí, mano. Eu sabia, não. Não, não, não. Não me permito. Vamos lá, deixa eu colocar o arco e flecha. Que eu acho que o arco e flecha vai me ajudar. Atravessa, é só a espada mesmo. Vai, vou demorar um pouquinho. Eu joguei ele quando eu tinha uns 14 anos, por aí. Vai dar trabalho, vai dar trabalho. Tá, vou fazer o seguinte, eu vou dar ali uma e vou salvar, porque senão eu vou passar a noite, a madrugada, a manhã todinha aqui tentando. Sério que eu fiz isso? Eu caí por conta própria. Pera aí que eu vou salvar no 2 agora. Vamos lá. De novo. Calma. Tá, caramba, ele deu uma chapuletada agora que jogou longe, mano. Tá mais rápido agora. Peraí. Calma que o brabo tá mais brabo. O brabão. Mano, o brabo tá muito bravo. Só posso dizer isso pra vocês. O maluco tá. Agora ele tá. Tá virado no 220. Ah, Lin, também tu erra muito a espada. Ufa, mano. Amém. Agora pega a espada. Agora sim, mano. Agora vamos lá pegar essa espadinha. E os espelhos aqui? Só descer, né? Só descer que dá certo. Pera aí, eu te largo, véi. Sai, mano. Tá, me dá na minha cara aqui. É, vamos seguir descendo aqui pra poder ir lá pra espada, né? Então, beleza. Cara. É pior que não desce, não.
fiz merda já. Tem que ir pra lá mesmo. Não volta mais por aqui, né? Então tá. Deixa eu tentar desfrutar aqui de algum outro caminho pra voltar, que eu até esqueci agora pra onde é que volta. Já não volta mais por ali, né? Então. Então. Então por onde eu vou agora? Pela escada? Não. Eu acho que eu já fiz besteira, já ter descido. Calma, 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 calma. Que é depois, né? Tá, não tem como passar aqui agora, não. Deixa eu lembrar. É mesmo, é mesmo. Morre logo e vai, volta pra casa dele, né? Agora que ele não consegue. Então tá. O problema é que é chato de chegar lá na caverna. Vamos lá pra... agora pra aquela caverninha lá. Claro que fiz o caminho errado, né? Opa, cai, cai, cai. Sai, sai aqui. Ih, mano, nem pegou. Ok. Tá brilhando por quê? Pra cá agora, pra cidade primeiro, né? Da cidade vai pra lá. Eu poderia ir por ali, pela cidade mesmo. Deixa eu vir pra cá, então. Ah, mas aqui não tem como abrir, não. Não tem como levantar, não. Deixa eu ir por aqui. Claro, Link. Você que... Não foi culpa minha, não. Foi com sua. Você não virou conforme eu comandei. Deixa eu salvar agora, né? Porque tem um ladrãozinho ali, um ladrão que ele... Sabe como é que é, né? Ladrãozinho... Sai como é. Tem que tomar cuidado... Ó, já tá aqui o palhaço já. Já tem um imundo aqui, bandidinho.
Calma aí, mano. Não me veja, não. Tô invisível, tá? Tô invisível. Beleza. Mega Power. Shaha Shrala. Ou seja, eu tô falando árabe quase. A voz que ecoa para o vazio. Agora você... Você obteve, você limpou todo o mal, né? Usando a Blade, a... Pois é. Usando a lâmina do poder oculto. O poder que iluminará você dos seus... Tá, tá, tá certo. Mágica do mal, Agarnim. Agarnim. Agora temos uma espadinha que atira flechas, né? Para paralisar os seus monstrengos. Pera, aqueles caras ainda tá aqui do bandidão? Ainda tá aqui? Tá aqui ainda! Pera aí, mano, não vou enfrentar você não, viu? Ô. Oh. Pera aí, bandidão, pera aí, bandidão. Eu sabia que ele ia me roubar, esse maledito. Mano, eu tô andando em círculo, sério? Esqueci o caminho já. Acabei de chegar ali. Vaza, vaza. Esqueci o caminho já, sério? Não acredito. Sabia já. Tô com dois deles. Só com um só. Tá. Aqui não lembro mais. Aqui é a caverninha lá, né? Mas ele não vai ter nada pra fazer aqui, não. Só o cara aqui. Então tá. Você tirou meu poder, seu bandido safado. Temos então o boss, né? O boss. Deixa eu vir aqui. Quero ver meu futuro agora. Vai lá. Você vai encontrar um lago chamado Zuras, vivendo além do... Ah, mano, não quero saber esse futuro aí, não. Sinceramente. Irrelevante, irrelevante. Zero, zero, nota zero. Pera aí, meu caminho não é pra lá, não? Também, mas eu vou... Pra cá. Vou
Valeu, hein, mano. Obrigado pela força. Não tô lembrado o que tem aqui. Ah, tá. Aquele mesmo local lá. Um ataque só detonou eles agora. Vem cá, galinha. Vem. Dá um banho. Então tá. Jeito agora ir pra lá, pra por cima mesmo. Enquanto eu posso morrer lá pra casa do Link, já fica mais perto, né? Então eu posso morrer daqui e já cair direto pra lá. Sai, mano. Ixi, errou, hein, mano. Me acertou ainda. Vamos lá, então. Claro! Tô no lugar errado, não tô? Não, aqui mesmo. Lembra que não é pra cá, não. Cadê? P1F. É. Não lembro mais o caminho pra onde tem que ir por aqui, mas. Thank you.
Não lembro mais se é por aqui mesmo. Tô meio... Vou pesquisar qualquer coisa. Não, eu tô me enganando aqui pelo caminho, né? Por aqui. Tô ficando meio esquecido aqui. Deixa eu só... Peraí. Eu caminho pra lá mesmo, mas... Me perdi aqui. Mina. Ficando esquecido já, pronto, aqui. Olá, Jordão. Eita, mano. Pegar a princesa Zelda. É, tem que ir lá mesmo. Resolvi logo essa tretinha deles aí. Pegaram a princesa Zelda. Jogar aí nesse túmulo. Matou o véio. Literalmente. Link! Thank you.
Você quase... Tô do outro lado do castelo. Já fiz merda já. Descer aqui. É, não, esse não é o Four Swords, esse é o A Link to the Past. Aqui mesmo. Casa dele. Vou lá no castelo agora pra resolver essa treta. Boa. Já cheguei chutando um balde aqui já. Então tá, vamos explorar aqui então pra chegar no ponto mais alto, né? O Link, tu vacilou aqui também. Lá de fora, né? Não passa. Desligar a energia primeiro. Vamos lá. Provavelmente vai ser aqui em cima mesmo. Salvar. Não tem. Isso é secreta. Ok. Descansam bem, né, soldados? Então, pra cá. Aqui não tem nada, então aqui já não é. Morreu. Nada. E aqui? Mesma coisa. Então tá. Então não é isso aqui. Então esse não é o caminho, então vamos para outro local aqui. Se não é ali, então... Vou pegar aqui o mapa. Três saídas. Aqui tem apenas o trono.
Grande chave? Não. Tô procurando por ela. Aqui na segunda visita já. Na segunda visita ao castelo pra poder pegar, resgatar a princesa, só que dessa vez pra enfrentar o feiticeiro lá. Então tá, vamos só descer aqui. Pra descer ali, né? Então tá. Tô só explorando aqui pra saber. Eu também não tô lembrado não, por isso que eu tô explorando aqui pra saber mesmo onde é que fica. Onde é que tá a chavinha? O menino tá aqui na frente, mas... Porque aqui em cima também tem pra como subir, mas aqui em cima não vai ter nada relevante, não, até onde eu saiba. Tentou ainda? Deixa eu ver aqui pra direita. Tô dando em círculos. Dando em círculos aqui até agora. Deixa eu voltar então. Subir aqui. Que aqui tem o trono, mas será que não. Aqui é o local mais alto, mas... vou pesquisar o jeito. Pesquisar mesmo que eu não lembro mais não. Que vai ser mais fácil passar. Uhum. Só verificar aqui. Ah, tá, mano. Lembrei. Lembrei. Tem que usar a espada lá na... no... usar a espada naquele local lá em cima.
Tem que vir pra cá. E lá pra lá de fora. Lembrei agora. Pera aí. Pra cá. Pera, tô me enganando. Ah, não, é pra cá, não. É lá pro outro lado. Tem que subir aqui em cima. Tem que vir aqui pra cima. Lá pro lado de fora. Aqui. Tem que vir pra cá aqui, ó. E olha só. Era isso. Ah, mano. Eu rodei igual um... um senhor incrível. Vamos lá, vamos pra guerra. Agora virou treta. Virou pessoal. Você pegou a minha, uma, minha princesinha. Pegou a minha princesa, agora vai se ver comigo. Vingança! Agora a treta vai salvar logo, né? Porque não vou nem correr o risco de perder a espadinha. Venha, vem todo mundo! Já? Ué? Fada? Vem, fada. Já? Foi todo mundo? Nem deu tempo de ficar com raiva. Calma. Vou salvar primeiro. Vamos. Quase, hein? Você também, viu? Você também deu tomar, não. Tomou. Queima até o seu corpo. Cadê? Será que eu já peguei todo mundo que tá aqui? Eu acho que já. Mas se não, todo... Já aproveita aqui, já dou uns ataques já pra quebrar logo a expectativa, né? Labirintozinho legal. Pra ser ficado que ninguém vai atacar, né? Já vem logo. Logo uns tiros aqui. Tá aqui já, né? Explorar só. Sério, jogo? Pra que que serve isso? Um bloco no meio do lado aqui. Calma. Não vou nem ver. Vou acabar com você sem nem olhar pra vocês, entendeu? É isso aí. Eu derroto os caras sem nem olhar pra... Por quê? Por que que eu tenho que voltar? Ah, não, mas fala sério. Tem não, mano. Aqui, ó. Tem não. Vou fazer o seguinte, eu vou salvar primeiro. Pra não fazer... Ah, mas eu vou salvar primeiro, que eu tô com uma certa medo, sabe?
Os caras vão voltar aqui então. Fiquei com medo agora, não vou nem me arriscar. Vai que eu perco a espada. A espada fluorescente. Tem não, mano, olha aqui. Só o baúzinho mesmo. A única porta é essa. Eu até vou pra ganhar tempo, vou até voltar aqui. Venham, venham, venham! Alguém? Hello? Então tá. Tipo umas salas assim. É, porque tem um bloquinho lá no meio do nada. Eu falei, oxe, pra que você serve esse bloco? Pra mim ficar com mais raiva ainda e empurrar a minha força? Só pode. Vai que é isso mesmo. Vamos, vamos! Morreu! Vai morrer! Caramba, mano! Aqui, ó, outro bloquinho daquele. Tá, mano, eu vou empurrar. E aí, faz o quê? Nada, né? Pois é, também não entendi isso não. Tem um bloquinho aqui no meio do nada. Morreram, morreram! Eita, mano! Desprevenido, hein? Ei, jogo, você me trollou aqui. O jogo me trollou. Calma que o jogo me trollou. Tem que empurrar, tem que vir pra baixo aqui. Me trollaram. O jogo me trollou, mano. O jogo me trollou. Deixa eu voltar aqui, deixa eu voltar aqui. Tem estratégia, tem estratégia. Eu tenho uma estratégia. É o seguinte, vamos correr pra cá. E tomar dano, né? Vamos lá, vamos lá. Primeiro eu vou atacar ele. Não tem como, não. Mano, que bicho... tentado é isso. Não, calma, calma. Não tem como não. Ele vai atacar sempre. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou jogar o... É, eu vou jogar o azul e vou atacar os caras que tá jogando flash. É. A estratégia é essa. Joga aqui nele aqui, ó. E aí aqui. Não tem como. Não tem como. Eu não vou salvar, não. Eu vou salvar aqui no 2. Pronto, pra não... Lá no 2, porque caso morra, né? É, mano, tá fácil não. Não tá fácil não. Thank you.
Deixa eu pegar aqui esses... Saber, né? Vai que... Não, ainda não. Vou salvar no 2, então. Só isso. Eu posso subir. Boa! É isso mesmo. É assim que se faz. Caramba, tá fácil. Não tá nada fácil isso aqui, hein? Cadê que ele cai? Cai o quê? Cai pra amadores. Cai pra amadores, mano. Vem cá, vem cá. Assim que se faz. Uhum. Boss. Fight. Ah, peraí, peraí, peraí. Quero... Não quero morrer, não. Até o controle até enrolou aqui, filho do controle. Não. Palhaço. Eu vou jogar ele depois. Pra esse acabar isso daqui, eu vou jogar ele. Mini Scap, eu gosto dele. Com isso, o selo foi quebrado. Agora, Evil Powers. Poder do ouro. Cheguei tarde, mano. Cheguei tarde, mano. Que merda. Só me resta agora voltar. Pera aí, que eu faço então? Ah, tá. Você tá aí ainda, né? Achei que você já tinha vazado já. Calma aí. Que eu me lembro de falar magia, eu tenho que usar a espada pra defender. Boa, Link. Você tá um cara bom. Não deu. Esqueci que tem que ter esse ataque aqui. Merda. Pera aí. Até fiz besteira aqui. Deixa eu só conferir. Tá tranquilo. Eu apertei um botão aqui, abriu o negócio. Aqui é o trovão, né? Beleza. Ah, já peguei a... Já peguei aqui a mecânica, já. Já peguei a mecânica. Peguei a mecânica, já. Vou até salvar. Pegou a mecânica, já era, mano.
Ah, mano, você é chato mesmo, né? Trovão? Eita, persegue a gente, nem lembrava disso. Vai, pode fugir, pode fugir. Pode logo ao teu lugar. Isso é Charras-ra-la. Charras-lar-ha. Tá bom. Falei um árabe aqui agora. Não sei se vai aparecer algum espírito, né? De repente alguma coisa acontece. Contando com você. Tarará, vazio do outro mundo. Poder do mal. Tarará, pelo Dark World. Os selos dos feiticeiros. Sabes, né? Uhum. Mundo da luz. Uhum. As madames. Balanço do mundo das trevas e por aí vai. É tipo uma missãozinha. Você é a última esperança. Bom, então eu vou continuar então na próxima. No próximo dia aí, né? Vou postar no YouTube esse gameplay, tá? Eu vou até divulgar qual o canal que eu vou colocar ele depois. E por enquanto é isso aí. A primeira parte também já vou deixar lá. Postar a primeira parte lá também que eu já fiz. E é isso. Falou, valeu. Até a próxima aí.